adversários atacarão em 30 segundos. Fique atrás de mim! Eu te contei! Mas eu já tenho. Olá! Saudações! Quanto estresse! Sincronia em 5, 4, 3, 2, 1. Olá! Os adversários estão atacando. Olá! Ah! Poxa vida, mano. Começamos como? Ainda vivo! É aquilo, né, mano? Agora você está no ápice da sua performance. Com certeza que o cara tá fazendo. Se não, ele já tem. Caguei essa fight todinha. Nossa charge não pegou ninguém, velho. Dei mil de dano. Eu
pode ficar. Isso ainda não terminou. O seu ano está. Vocês estão vendo, Dr. Marcelo? Acho que o cara está estragando o jogo. Desempenho pior. Pontuação 0 a 3. Mudando de lado.